De você ficar assim, sempre em busca de coisas diferenciadas e a ansiedade que isso gera. E eu sei que muitas meninas aí já foram psiquiatra, inclusive eu já fui para um psiquiatra, sabe? Na época que a gente estava no auge da pandemia lá fechada, eu tive que ir, sabe? A gente precisa de um socorro, porque a ansiedade era tão grande, sabe? Eu tenho que fazer, eu tenho que fazer, eu tenho que produzir. E eu nessa época que a gente estava fechado em casa, eu estava com marcas muito grandes, sabe? De nível nacional. E então assim, a gente tem que apresentar resultado. E aí você tem que Não é só fazer. O que a não gente está falando é fazer bem feito, é dar fazer bem resultado. feito, É. printar Os números, os né? números e mandar, sabe? E aí o Instagram tinha dia que tava uma merda. Exato.